felicidade. Que coisa esse cara? É a nossa felicidade, filha. Pai, mas eu não fui grata. Me perdoa. Eu não vou mais abandonar vocês. Me perdoa, pai. Me perdoa. A sua felicidade é a nossa, filha. Pai. Pai. Pai, eu não vou mais abandonar vocês. Me perdoa. Pai. Meu Deus do céu. Pai. Pai, cadê minha mãe? Onde é que ela tá? Sua mãe se foi, filha. Pai. Se foi. Meu Deus. Como eu estou indo. Me perdoa, meu pai. Não. Não. Pai. Pai. Não, pai. Não. Pai. Não. Pai. Pai, não. Não. Pai. Não, pai. Não. Se conforme, senhora. Se conforme. Chegou a hora dele, senhora. Não.